O Parque Nacional Everglades é uma área localizada no sul da Flórida, nos Estados Unidos. Fundado em 1934, é o terceiro maior parque nacional dos Estados Unidos, cobrindo mais de 6.000 quilômetros quadrados. O Everglades é conhecido por suas planícies inundadas de água doce. As águas fluem suavemente em direção ao mar, no extremo sul da Flórida. Esse fluxo cria uma vasta planície alagada, diversas configurações florestais e o maior ecossistema de manguezais do hemisfério ocidental. Este sistema de pântanos, manguezais, florestas de ciprestes e pradarias é essencial para a vida selvagem da região, proporcionando habitat para espécies raras e ameaçadas de extinção, como peixes-boi, crocodilos e pumas da Flórida.